E aí, galera, beleza? Breezy aqui de volta com mais um vídeo do eFootball 2023 Mobile para vocês. E no vídeo de hoje eu vou trazer aqui as melhores formações atualmente, né, que está disponível no jogo nesse momento. Que você vai fazer o seguinte: vai lá colocar o time base, alterar a formação, colocar padrão e vai aparecer a formação, beleza? Nesse momento aqui do vídeo que eu estou gravando, tá? Então corre porque você sabe, a cada manutenção pode haver alteração, mudanças, atualizações e essa formação sumir, beleza? Dito isso, galera, deixa o likezão nesse vídeo. Peço para você que não é inscrito no canal, inscreva-se no canal, ative todas as notificações para não perder os próximos vídeos, principalmente de atualização de formação, beleza? Bora lá rapidamente, sem enrolação. Informação de usuário, time ideal. A gente vai aqui uma formação de uma seleção, beleza? A gente vai aqui nas seleções e a gente vai na Finlândia. Foi na Finlândia. Vamos lá, plano de jogo, alterar a formação, coloca padrão. E aí está, galera. Uma formação muito top para quem joga aí no contra-ataque rápido, porque não vai deixar seu time exposto, vai deixar seu time bastante protegido, compactado. Quem sabe aí a galera que joga no contra-ataque tá ligado que contra-ataque é uma formação que a linha defensiva é alta, então a gente tem que se proteger aqui, beleza? É uma 5-2-1-2, beleza? Da Finlândia. Dito isso, bora lá para a próxima formação no contra-ataque rápido. Tá, galera, para a próxima formação a gente vai aqui em Europa. Vamos aqui na Liga Espanhola, na La Liga. E aqui a gente vai no Madrid Rosas RB, que é o Atlético de Madrid genérico, beleza? Para quem não sabe aí, o Atlético de Madrid tá com uma formação aqui muito interessante para quem joga aí no contra-ataque rápido, tá? Também, né, filho? Simeone, né? Simeone sabe se defender. Aí está a formação, galera. É a 5-3-2, tá? Simeone aqui do Atlético de Madrid tá com a linha defensiva muito bem postada. Você vê ali os três zagueiros bem recuados, né, que é o ideal para contra-ataque rápido, e os laterais um pouco avançados para estar dando aquele apoio lá no ataque, beleza? Isso aqui é uma indicação de uma formação muito top, galera. Lembrando que aqui você pode transformar esses caras aqui em meio atacante, tá? Você pode transformar eles aqui em meio atacante para dar mais ofensividade, ou se preferir, coloca eles de MLG. Você que escolhe a sua configuração de formação, beleza? Dito isso, bora lá para a próxima formação de contra-ataque rápido. Bora lá, galera, para a próxima formação no contra-ataque rápido aqui. A gente vai aqui na Série BKT, que é a segunda divisão da Liga Italiana, e a gente vai no Brescia Calcio. Brescia Calcio, tá aqui, time italiano aí da segunda divisão. O Brescia aqui como time base, vai lá em alterar a formação, colocar padrão e aí tá. Galera, se alguém chegar aqui no meu privado, no meu canal e perguntar: Wesley, me indica uma formação aí top, Breezy, mais conhecido como Wesley, Breezy, tanto faz. Me indica uma formação atualmente top, a melhor que você tem aí para contra-ataque rápido. Na minha opinião, é essa aqui, galera. É uma formação muito top, porque esses três meio de campo aqui, os dois MLG e o volante e o outro MLG, protege demais a sua linha de defesa, porque a gente sabe que a linha defensiva do contra-ataque rápido é um pouco adiantada. Então, quanto mais uma proteção, uma compactação aqui tiver no meio de campo, é melhor, porque você fica mais protegido, beleza? E esses meio atacantes aqui, cara, é insana a movimentação desses caras aqui, é muito insana. Eles trocam de posição o tempo todo, fica ali. É uma movimentação muito boa, cara. Então, eu indico demais essa formação aqui para o contra-ataque rápido, beleza, galera? É a mais indicada. Olá, galera, para a próxima formação, agora a gente vai aqui na América Central e Norte, a gente vai na Liga BBVA MX e vai aqui no time do Tijuana, Clube Tijuana, beleza? Foi lá, colocou aqui o Clube Tijuana, vai lá no seu plantel, plano de jogo, clicou na foto do técnico, altera a formação, coloca padrão. E aí está, galera. Essa formação aqui, cara, é muito boa mesmo. Uma 4-1, 4-1. Essa aqui você coloca pontas de muita velocidade. Aqui você pode colocar aqui um volante. Aqui você coloca dois MLG. Aqui, perdão. Aqui você pode colocar meio atacante, tá? Para você estar dando mais ofensividade, agressividade aí no ataque. Fica muito boa, cara, essa formação a 4-1-4-1 para o contra-ataque rápido. Eu recomendo também essa aqui demais, principalmente quem procura jogadas aí de linha de fundo, cruzamento, enfim. Coloca um atacante aqui de movimentação, de cabeceio,
de finalização e dá muito bom, cara. Esses caras vêm aqui em profundidade, aqui também é muito top. Beleza, galera? Recomendo demais essa formação aqui do Tijuana também para contra-ataque rápido. Galera, para a quinta e última formação, a gente vai aqui no continente europeu, tá? Vamos na segunda divisão de novo aqui da Itália, é Série B PKT. E a gente vai colocar o time do SPAL, beleza? SPAL é o time aí que a gente vai usar aqui para finalizar o nosso vídeo, beleza, galera? Lembrando, galera, fica atento aqui no canal, porque toda semana eu vou estar atualizando essa lista aqui das melhores formações para contra-ataque rápido. Se nenhuma dessas formações te agradou, fica atento aí, porque durante a manutenção de quinta-feira, Konami sempre atualiza, beleza? Sempre chega novidade. Bora lá, mas eu creio que você com certeza gostou de alguma dessas formações aqui, porque são as melhores atualmente para o contra-ataque rápido, beleza? Aqui, galera, é o seguinte, é uma formação até tradicional aí, conhecida para quem já joga, né? É uma 4-2-3-1 com alas ali aberto, que dá uma proteção, uma compatibilidade ali muito boa ali para sua defesa. Eu recomendo demais também essa formação do SPAL, beleza, galera? E aí, o que, que vocês acharam? Vão testar alguma dessas formações? Diga aí nos comentários qual delas você vai testar, beleza? Dito isso, galera, muito obrigado por ter assistido até aqui esse vídeo. Eu vou ficando por aqui, galera. Nos vemos numa próxima. Valeu, até o próximo vídeo. Fui!